Dose dupla de relatos de lobisomem. Relatos esses que eu contei na live. E a pedido de vocês, vou trazer com um imenso prazer em vídeo. Bora pro relato, galerinha! O primeiro relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito adorável Ailton Caminho, o famoso homem da Matinha Assombrada. Vamos ao relato. Boa noite, GRP. Uma boa noite também para nossa família do Eu Você Os Mistérios da Escuridão. Para mim é uma honra retornar aqui nesse canal maravilhoso com mais um relato. Eu quero deixar registrado que esse fato que eu irei descrever a todos vocês que nos ouvem trata-se de um avistamento da fera, que foi me relatado por um pastor, que desde já eu garanto é um homem sério, de uma excelente índole, e que se chama Samuel. Esse relato aconteceu na minha cidade, mas eu prefiro não revelar o nome da cidade por questão de segurança. O máximo que eu posso dizer é que fica no interior do Pará. O fato ocorreu há 5 anos atrás, no ano de 2016. Eu quero dizer aos seus inscritos que eu respeito todas as religiões e peço respeito também, por favor, com relação à minha religião, já que o relato aconteceu justamente durante a vigília de oração. Bom, já RP, o pastor Samuel ia sempre com os irmãos da igreja orar no monte para fazer campanhas de oração. Uma prática comum no meio evangélico, já que isso era muito comum nos tempos dos profetas bíblicos. Durante uma certa semana, eles estavam indo todos os dias orar no monte, até que numa certa noite, que segundo o pastor não era noite de lua cheia, algo inusitado aconteceu. Apesar da escuridão, todas as pessoas presentes ali no monte avistaram a mesma coisa. Um ser de outro mundo que estava a espionar por entre o mato. E o fato ocorreu da seguinte forma. Enquanto os irmãos estavam orando e cantando louvores a Deus, o filho de uma das irmãs da igreja avistou um ser estranho que estava espiando eles ali no monte, no meio do capim alto. O menino, ao ver aquilo ali na escuridão, se assustou. E começou a gritar para sua mãe, chamando a atenção de todos os demais irmãos e irmãs da igreja, dizendo que tinha um bichão ali no meio do capim, olhando fixamente para eles. E foi aí que notaram aquela coisa de outro mundo que os observava. O ser estava em pé, sobre duas patas, firme, encarando a todos eles. E foi aí que, no meio do tumulto, o pastor Samuel também viu aquele ser. E aquilo assim. Assim que avistou o pastor, se retirou, saiu correndo muito rápido pelo matagal afora. Todos ficaram assustados, com muito medo, pois todos viram a mesma coisa, GRP, e resolveram ir embora, pois ficaram preocupados. Afinal, aquele ser estranho e surreal poderia voltar e atacar a todos. O pastor afirmou com veemência que aquilo era um lobisomem. Mesmo que a escuridão reinasse no ambiente, o pastor Samuel garantiu que aquele ser gigante, imponente, muito peludo, era um lobisomem com certeza. E que, na humilde opinião do pastor Samuel, foi Deus que protegeu a todos, não permitindo que o bichão atacasse a eles. Deus foi que os livrou do perigo iminente. Depois desse fato ocorrido, o pastor e seus fiéis da igreja não foram mais fazer campanha de oração no monte. Deus os protegeu, mas era melhor não ficar aprontando mal, né, GRP? Decidiram que era melhor prevenir do que remediar. Você não acha que foi uma excelente ideia? Depois desse dia, o pastor Samuel, graças a Deus, não avistou mais a fera. E esse foi o encontro do pastor Samuel e seus fiéis com uma fera medonha. Sou conhecido no seu canal, GRP, já que enviei muitos outros relatos. E espero que seus inscritos gostem desse relato também. Mais uma vez agradeço a você por narrar um relato enviado por mim.
Obrigado de coração pelo carinho. Obrigado de coração pelo carinho e pela sua preciosa atenção. Abraços a todos. Fiquem com Deus. Ailton Caminho, o homem da Matinha Assombrada. O segundo relato de hoje foi enviado pela minha escrita Suane Leme. Vamos ao relato. Olá, ZRP, boa noite. O relato vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2019, no interior de Minas Gerais. Eu moro em uma cidade pequena e pacata e eu tenho um hobby, adoro pescar. Eu costumava sempre pescar com a minha mãe. Nos aventurávamos no meio do mato, pelos morros até chegarmos num riacho. Muito bonito que tem aqui. De dia, muitas pessoas vão a esse riacho para nadar com seus amigos, namorados, familiares, etc. Mas à noite é um breu só. Quero que seus inscritos e inscritas entendam que há 20 anos eu e minha mãe fazíamos isso e nunca nos aconteceu nada. Até que num certo dia tudo isso mudou. Eu saí com a minha mãe num sábado e fomos pescar, protegidas com dois facões, eu com um e ela com outro, facões esses extremamente afiados. A gente sempre foi valente. Meu pai ficava em casa e eu e minha mãe íamos pescar. Chegávamos nesse riacho por volta de 5 horas, 6 horas da tarde e por volta de 9 horas da noite a gente retornava para casa. Até que num certo sábado, algo inusitado aconteceu. Eu e minha mãe fomos para esse riacho pescar, pegamos muitos peixes, o que era muito bom, pois isso iria nos ajudar na mistura da semana. Éramos uma família humilde, meu pai trabalhava na roça e não nos acompanhava na pescaria devido à canseira, porque trabalhar na roça não é fácil não, VIP, um serviço nobre, porém árduo. Quando chegamos nesse riacho, notamos que do outro lado do riacho tinha um homem de uns 60 anos de idade, sentado pescando. Nunca tínhamos visto esse homem ali por aquelas bandas antes. Ele nos cumprimentou, perguntou se a gente morava por ali e minha mãe disse que sim. Ela disse que morávamos na redondeza, mas não revelou se a gente morava no sítio ou na cidade vizinha. Só disse que a nossa casa era próxima. Esse homem era bem estranho, muito peludo, barbudo, com unhas enormes. Eu fiquei cabreira com ele, viu? E ele ficou ali por uma hora. Depois disso, ele se despediu, dizendo que não tinha pegado nada e que eu e minha mãe tínhamos tido sorte na pescaria. Com certeza, éramos melhores pescadoras do que ele. E perguntou pra gente, me digam, vocês ainda vão demorar pra ir embora? Vocês não têm medo de andarem sozinhas por aí, tarde da noite? Minha mãe certamente disse àquele homem. Não temos medo nenhum, não. Fazemos esse trajeto há anos e nunca nos aconteceu nada. Eu fui falar sobre o facão que a gente tinha para se proteger, mas a minha mãe me disse calada. Eu fiquei quieta. Aí o homem se despediu e foi embora. Assim que o homem saiu, minha mãe me falou: minha filha, não devemos contar que estamos armadas. A gente não conhece o homem. Melhor ficarmos quietas, pois se ele for um ladrão, pegamos ele com a boca na botija, teremos um elemento surpresa para a nossa autodefesa. Minha mãe, além de valente, era esperta, JRP. Quero deixar registrado que eu dei total liberdade para você organizar um relato de uma maneira que fosse fácil para você narrar. Pois o povo mineiro tem muitas gírias e você, assim como seus inscritos paulistas, poderiam não entender. Somente uma breve explicação do porquê você não vai falar do jeitinho mineirinho de se falar que só os mineirinhos têm o ai. Continuando. Quando eu e minha mãe saímos do riacho para irmos para casa, era por volta de 9 horas da noite. Minha mãe tinha um relógio de pulso. E era ele que usávamos para saber a hora. Se
celular, GRT, eu não levava comigo, porque eu tinha medo de perder ou de quebrar. Eu só tenho um celular e trato ele como uma relíquia. Em casa temos internet via rádio e colocamos essa internet em casa há um ano depois do fato ocorrido. E foi assim que eu conheci o seu maravilhoso canal. Dadas as explicações, voltemos ao relato. Eu vinha caminhando com minha mãe tranquilamente quando começamos a escutar um uivo horripilante. E a minha mãe me disse: "Bora subir naquela árvore grande, Suane." Eu falei para minha mãe: "Mas pra quê, mãe? A senhora está com medo do bicho que está fazendo esse barulho? Que bicho é esse que está fazendo esse barulho alto e estranho?" E a minha mãe então falou: "Isso é coisa de lobisomem, menina." Eu fiquei espantada. Minha mãe foi logo subindo na árvore, amarrando a nossa pescaria bem no alto. E ainda me ajudou a subir na árvore. Sabe, GRP, a minha mãe era muito boa em subir em árvores, pois ela foi criada na roça. E até hoje adorava subir em uma árvore para pegar frutas. Eu, estarecida com a situação, disse para minha mãe: "Vamos ficar até que horas aqui em cima? Tá tarde já. A senhora acha que essa coisa aí vai nos atacar?" E minha mãe esbravejou: "Mas você é inocente mesmo, não é não, menina? Não sabe da missa metade. Eu sou experiente, sei o que eu tô falando. Fique quieta e vê se não grite, pois logo logo o desgraçado vai aparecer. Você tá ouvindo esse barulhão? É ele que vem vindo correndo." Eu fiquei em total silêncio, prestando atenção, ouvindo um estandalhaço que aquilo vinha fazendo. E a minha mãe, com o facão na mão, me disse: "Segure esse facão firme, pois se preciso for, a gente vai usar esse facão do bichão. E usaremos sem piedade, viu?" Eu achei que a minha mãe estava exagerando, pois eu nunca tinha visto relatos de lobisomem por aquelas bandas. Mas minha mãe dizia que ela já tinha visto um lobisomem quando ela era criança e que esses bichos andavam por aí como gente comum, mas se transformavam em uma aberração. Após alguns minutos, o barulhão silenciou. A lua estava cheia e estava clareando bem o mato. Minha mãe falou no meu ouvido: "Que Deus nos ajude, pois ele chegou. Não fale nada. Coloque a mão na boca e não grite. E se eu mandar, ataque o facão." Logo após a minha mãe falar isso pra mim, algo surgiu do meio do mato, GRP, sobre quatro patas. Aquilo era algo de outro mundo. Do nada, ficou em pé sobre duas patas, o que deixou aquele ser enorme. Aquilo tinha pelos avermelhados, olhos amarelos, garras afiadíssimas, nariz amassado, orelhas caídas e a face era uma mistura de ser humano com um cão. Era muito forte e andava esquisito e fedia carniça pura. Misericórdia! Eu coloquei a mão na boca para não vomitar. Minha mãe me abraçou e levou o dedo na boca dela, dizendo para mim que eu deveria permanecer calada. Aquilo cheirou muito ar, parecia que estava morrendo engasgado. Vomitou alguma coisa no chão que deixou o ar mais fétido ainda. E depois caminhou até a árvore. Nós ficamos paradas caladas, mas ele nos avistou. E começou a pular na árvore para tentar nos pegar, que não conseguia. Pois estávamos no alto, ele se jogou na árvore várias vezes e eu quase caí da árvore. Só não caí porque a minha mãe me segurou. E foi aí que a minha mãe disse pro bichão: "Vem, desgraçado! Vem me pegar!" E o trem do inferno resolveu tentar subir na árvore, GRT. E quando ele colocou a garra bem alto, minha mãe desceu o facão com toda a força nele. Aquilo gritava feito louco de tanta dor. E foi duro para ele conseguir soltar a garra do facão. Mesmo machucado, ele ainda continuou a tentar nos pegar. Foi aí que a minha mãe gritou para mim: "Tá com o facão nele também, Suane?" E eu saí do transe que eu estava e comecei a meter o facão no bicho. Até que ele desistiu e saiu correndo feito louco, cambaleando bem ensanguentado. Minha mãe furiosa gritava aos quatro ventos: "Achou que ia ser fácil pegar duas mulheres indefesas, né?
agora vai pegar o diabo no inferno. Porque com esses ferimentos você com certeza vai pro caixão. Minha mãe desceu da árvore e falou para mim: agora vamos embora, pega o peixe. Eu, extremamente nervosa, falei para minha mãe: mas mãe, a senhora acha que é seguro a gente ir embora agora? E a minha mãe me disse: o diabo tá a quilômetros daqui, minha filha. Vamos logo, antes que ele resolva voltar. E foi aí que eu desci da árvore e a gente saiu correndo. Minha mãe me dizia: não pare de correr, respire fundo, estamos quase chegando na cidadezinha. Quando chegamos na cidadezinha, minha mãe então falou: com certeza esse desgraçado desse lobisomem era aquele velho pescador do inferno. Eu fiquei em choque e perguntei para minha mãe como ela podia ter tanta certeza que aquele homem pescador era um lobisomem. E a minha mãe então falou: primeiro, porque a gente nunca viu ele por ali. Segundo, que eu bem observei de rabo de olho, que ele não tinha nem isca na vara. Como é que ele ia pescar algo, hein? Ele estava ali só esperando para ver qual seria a opção de jantar dele, isso sim. Velho desgraçado, agora ele que vai jantar no inferno. Quando chegamos em casa, contamos ao meu pai o fato ocorrido e meu pai ficou espantadíssimo. E ainda disse pra mim: coitado do lobisomem, viu? Sua mãe brava é pior que o capeta. Com certeza esse já é o lobisomem morto. Foi só risadas, RT. Mesmo com os nervos à flor da pele, Deus sabe o sufoco que a gente passou. Pergunta se eu voltei a pescar ali à noite novamente. Deus me livre. Nunca mais fui pescar ali novamente à noite. Minha mãe queria voltar a pescar sim. Ela sempre diz que lobisomem nenhum impediria ela de fazer o que ela tem vontade de fazer. Mas eu implorei, pelo amor de Deus, para a gente somente pescar durante o dia. E ela acabou atendendo o meu pedido. Nunca mais, graças a Deus, vimos a fera, nem o homem pescador ordinário. Não sei se o lobisomem morreu. Eu espero que sim. Afinal, nem poder pescar tranquilamente a gente pode, né? Sempre tem um filho do demo na espreita querendo fazer o mal. Graças a Deus, no final deu tudo certo. A mãe me salvou das garras da fera. Gostaria de ter um terço da coragem que ela tem. Eu achei que eu era corajosa, mas eu descobri que eu sou cagona demais. Mulher de coragem é a minha mãe, GRT. Como você mesmo pôde comprovar durante uma conversa com ela na webcam? Pois ela disse a você a seguinte coisa: olha, moça do relato, avisa seus inscritos e inscritas que o negócio é não ter medo da fera. Encare o medo e mande pro inferno, senão a pessoa vira escrava do medo. Esses lobisomens são fortes e perigosos, mas diante de bala ou de uma pessoa com coragem munida de um facão bem afiado, os trem vira cachorrinho e corre. Minha mãe é uma figura, né, GRP, mas tem um coração gigantesco. Eu quero agradecer a você por narrar o nosso relato e pela atenção para conosco. Somos muito fãs do seu canal. Desejo a você muito sucesso, um forte abraço para os seus inscritos e inscritas maravilhosos e outro abraço fraterno para você. Que Deus abençoe vocês e livre vocês das bolas de pelos do mal. Fiquem com Deus, Suane Leme. Bom, galera, Rede Trevas, esses foram os nossos relatos de hoje. Sinistro, sinistrengues, sinistras. Agradeço aos meus inscritos, Ailton Caminho e Suane Leme, que muito gentilmente me enviaram seus relatos. A vocês, meus amigos queridos, um Reche Treva beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Eu Vou Ser Os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos, são produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreve Salva de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Ivete Fagundes, RGU Renil, Samara Diamonde, Marcos Souza, Luiz e Gratidão. Bora dar uma força no canal da minha amiga Lu, Luz e Gratidão no YouTube, pessoal. E Rádio Carvalho News. Acessem o site dessa rádio maravilhosa.
www.radiocarvalhonews.com.br. Essa rádio eu não só ouço, como recomendo com certeza. Salve também para Elizabeth Martins, Eliara Hans, Cavaleiro de Fênix, Paula Silva Silva, Noemi Pastoriza, Rosângela Batista do Nascimento, Georgia Minas, Natasha Lins, Eliana Misael, Ailton Caminho, Nilce do Lago, Ed Arrepiar, Chilins Afalam, Simone Lima, Maria do Socorro Silva, Messias Messias, Flávio Júnior. Bora dar uma força no canal desse meu amigo cantor no YouTube, Flávio Júnior, pessoal. Helenice Costa, Luísa Manuel Fernandes, Maria Bezerra Santana, Maria Aparecida, Santo Cris, Ulisses Vieira de Melo, Ana Paula Leal, Daila Cristina, Nivaldo Santos, Ana Silva, Josiane Ribeiro, Marcos Rodrigues, John Silva, Emanuel Pensador, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Lindamar Almeida, Josué de Souza Pereira, Sirlene Sou, Cristiane Onofre, Evaldo Ribas, Maria Tereza Carvalho, Doutora Jane Lima, Vandiva Lima de Almeida, Letícia Carvalho, Letícia Goulart, Flaviana Braga, Clau Maciel, Renan Rabelo, Adriana Aparecida Rodrigues, Fernando Macalpini, Wagner Conceição, Beto Pulga, Letícia Negrão, Cláudia Motori, suas lindas filhas, Lei Rafa, Karine Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva do Milchiqueque, Elias André, seu filho lindo, Erickson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rosa Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cabreiro de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Um resto de treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.